Chegamos agora, galera, na campeada. Trouxe o Rá-Rá-Rá e o Selvagem tá ali. Estamos aqui dando uma arejadazinha para poder entrar no setor, né? Eita, galera, agora vamos tomar um cafezinho, né? O Francisquinho, graças a Deus, hora sagrada, né? Bora, bora, galera. Hora do café, é hora do café agora, hein? Cuida, vamos cuidar, hein? Esse aqui, ó, tá aqui, não saiu nem de perto, não. Só esperando. Aqui só dá bota, hein? Esse bicho meio frio, a gente tem que vir numa assim, ó. E chegue só sem botar terror. Cuida, que o soltozinho tá por aqui, viu? Olha, galera, tudo por aqui. Devagarzinho, né? Tudo no manejo aqui, só esperando. Hoje aqui a gente é botar, hein? Tira a fama tá aqui, ó. Agora o outro tibito solto lá é bom demais, viu? Você quer no terreno do solto. Né? Ele é valente, só que ele é bestão, tá ligado? Chega muita gente assim, não fala coisa não. Não é que nem é vadia que nem isso aí, não. Isso aí é vadia que ele briga com muito, você vê quanto ele mais leva ele dá. Ele tá ficando mais perto, assim, ele não tá mais. Saiu o Belguinha, do nosso amigo Alderei. Bora, Alderei, meu filho. Tô pro carro, tô. Belguinha. Esse vídeo é bom pra entrar, né? Assanhei ele. Tem nesse por quanto, esse vídeo? Assanhei ele. Ele é barato, hein? Assanhei o Belguinha. Ele tem os balgadores, né? O solto dá nos pés, viu? Mas ele vai... Não, peraí que ele é rei do seu. O nome desse vitário é Tira Fama. Tá montado, velho. Mas ele vai... Três meses mudando. Não pode sentar, né? Coisa dos não, viu? Ele vai nos pés com a porra, mano. É, faz um tempo que não tá aqui. Olha. Né? Vem do barato. O Rá-Rá-Rá ali. Tá pegado, né? Chamando o cabo de amigo. Dando uma travadazinha. Vai, um agora esse solto é valente, viu? Tá pendurado já. Olha. Não pega não, dedivão. A praquinha, como é que eu não tava filmando, é a praquinha grande. E a aula dele também é pequena, ó. Vamos cortar que essa aí não tem. Não tem medo, não. O cara fez dois entregas, um PCB todo dia e ele ainda todo mesmo jeito. Pronto, doente. Pega, não pega no voo aí, Francisco, não tem não. Não pegou não, não pegou esse voo, não. Não pegou esse voo. Aquele dá nos pés também segura, mano. Ah, porque tá fraco já. Fez meio parado, mano. Aí. É, mas já brigou com tudo. Não consegue desse. Ele bota uns vídeos e fica com raiva. Até quando puxou, ele bateu as coisas aqui. Ele sai correndo, mas quando se... Olha o cibito de fibra, hein? Esse de frasquinha é imoral, hein? Esse aí ainda é que é do Bill, mano. Foi de canto esse bitinho que ele olha o que ele tava com pra vender? Era esse que ele tava com ele lá. E era? Olha o bigode aí, ó. Olha o bigode aí, lá vai. Travada, hein?
Oxi, o bicho tá mal aí, é do caralho, aí. Tá bom demais, Ramo. Quando o bicho dá o rua que ele fica doido, hein? Agora o outro time de solto lá é bom demais, viu? Você fica no dos outros. É embaçado, né? Ele é valente, só que ele é bestão, tá ligado? Se pegar muita gente assim, não fala tirar não. Não é, é vadia que nem isso aí, não. Isso aí é vadia que ele briga com muito, ele, quanto ele mais leve ele dá. É. Ele tá ficando mais perto que ele não tá animado. Qualquer seca aí, mano. E os pés agora, né? Porra, a plaquinha tá no meio? É, tá dando. Olha. Eita, cara aí. Ele tem raça, viu? Ele pegou no pé do teu também aí. O pé é toda hora, mano. Olha, ele matou a antena. Eita. Bolinha aí, azoitada. Caramba. Candidadinha diferente, né? Mas eu pensei que era um golinho batendo fogo. Olha, na lenta. Esse é o Fantasminha, nosso amigo Yankee, o criador. Olha a cara do criador, só observando. Agora aqui é uma cena linda. Tira a foto daqui, ficou show do carteiro. Ele tá na minha mão. Quem tá com esse? É o Big Big, viu? Gilberto. Olha. Eu escolhi o Adilha Verde, o Adilha Amarela e o... Aí tem um preço de passarinho.